Mais um vídeo pro nosso canal. Se você não for inscrito, já se inscreva, ativa o sininho, não perca nenhum vídeo, porque muitos vídeos irão aqui no canal, tá certo? Então é isso aí, ó, gente. Vamos começar aqui. É moda praia. O pessoal pede muito aqui no canal Moda Praia por conta do verão. E a gente vai mostrar aqui, tá certo? Então é isso aí, gente. Vamos começar. A gente estamos no box aqui da nossa amiga. Aqui, gente, é na Sami Protector. Eles estão com muitas variedades aqui pra moda praia, viu? Então é isso aí, gente, vamos conferir, ó. Eles têm os biquíni, qualquer um é de 10 reais, né? Isso. É em suplex, forrado. Veste que tamanho, amiga, eles? É MG. Veste MG, ó, gente, por causa do modelo lindo, ó. E apenas 10 reais, MG, em suplex, todos forradinhos. Tanto tem liso quanto ele estampado, ó. Bem arrumado. E apenas 10 reais, qualquer um, viu, gente? Muito arrumado os biquíni dele, ó. Tanto tem ele a parte de baixo lisa e em cima estampado, aí é opcional para o cliente. Muito esse bom. Fica de 12. Ela também tem um ciganinha que fica de 12 reais, ó. Apenas 12 reais, forrado, lindo e por apenas 12 reais. Veste que tamanho, amiga, eles? MG também. MG, e essa aqui fica de quanto? Esse fica de 10 no atacado, ele tem 12. Com bojo, esse aqui é com bojo, forrado. Olha o bojo dele. De forrado. E apenas 12 reais. Ele é todo forrado, ó. Forrado, viu, gente? Ó. Fica de 10 e esse aqui fica de 12. Tá muito bom. Barato, só com ela. Aí eles trabalham também com as camisas de proteção, ó. Pra você já vendo. Essa já aqui fica de quanto, amiga? Essa? Ela fica de 10. Você acha de 10? É. Varejo, ah, no atacado fica de 8. 8 reais varejo, não, 10 reais no varejo, 8 reais no atacado. PMG. PMG. Aqui a GG que fica de 12 no varejo e 10 no atacado. E a GG fica de 10 no atacado e 12 varejo. Gente, aí tanto ela tem masculina quanto tem a feminina. O tecido dela é que tecido? É microbox. Microbox, o tecido dessa, viu? Ó, tá bem baratinha aqui pra... Aí o verão, né, gente? Estamos num verão enorme. Tá valendo super a pena. A mercadoria dela tá bem baratinha. Muito bom. Apenas 8 reais no atacado e 10 reais no varejo. Tanto tem a feminina quanto tem a masculina. Aí essa já aqui também é o mesmo valor, né, amiga? Essas são aqui poliamida, que fica de 25 e 22 no atacado. Ó, gente, essa aqui é poliamida. Ela fica de 25 no varejo e 23... 22 fica no atacado. Aí o atacado é a partir de quantas peças? A partir de 10 peças. A partir de 10 peças é o atacado, gente. E o bom é que ela tem feminina e masculina, né? Muito bom. Aí o tamanho, vai que tamanho elas? Ela PMG e GG. PMG e GG, ó, gente. Bem friinha, né, amiga? Ela, o tecido. Ó, gente, bem friinha. Você estica ela assim, ó. Ela não se escolhe o... Como é o desenho dela, fica bem fixo. Aqui também tem o desenho. Ela trabalha também com essa jaque que é as infantil. As infantil fica de quanto? De 7 no atacado e 10 no varejo. 7 reais no atacado e 10 no varejo, né? Isso. Aí o atacado de vocês pode variar as peças? Não, é pacote com 10. Pacote com 10, viu, gente? Com todos os tamanhos. Surtido já vem com todos os tamanhos. O pacote vem 10 peças e surtido. Com o tamanho e com as cores variadas. Aí envia também, né, amiga? Envia a partir de 20 peças. A partir de 20 peças ela já envia. Através de quê? Correios, discussões, transportadora. Correios, discussões, transportadora. Faz entrega para todo o Brasil. Muito bom aqui. Eu vou deixar o contatozinho. Olha, gente, tá aqui o endereço dela, tudo certinho, olha. Modo Centro, Setor Branco, rua B, box 45. Aí ela tem o Insta, sigam ele no Insta, Sumer Protection,
vocês é @sumiprotect. Sigam ele lá para você estar vendo a mercadoria, acompanhando. Aí tá o zap, tudo certinho. Entre em contato, dá um print. Ele faz entrega para todo o Brasil através de discussões, correios e transportadora. Pode comprar, que chega tudo certinho, tá certo? Olha, gente, aqui como é moda praia, eu encontrei aqui, ó, biquíni de 10 reais. Maior de 10 reais. Aqui, ó, gente, 10 reais, biquíni, maior. Ó, amiga, é em suplex, é? Suplex, ó, gente. Ele é forrado. Forrado, ó, 10 reais, tudo 10 reais, já tá ótimo. Os conjuntinhos de 10. Veja que tamanho é eles. São 42, né? Aí fica de quanto a saída? 12 reais a longa. E essa daqui é quanto? 12 também, ó, gente. 12 reais. E assim fica de 10, ó. 10 reais, tá ótimo. Eu vou estar deixando aqui o contato dela. Olha, gente, contato. Vocês entregam excursão? Parte de quantas peças? Parte de faz correio também? Faz correio, entrega em correio, só excursão, a parte de 20 peças.